Então, amigo, o meu problema eu resolvi o seguinte, ó. Silencioso, nem um barulhinho, certo? O meu foi bem simples, vou mostrar pra você aqui. Vai retirar essa tampa aqui que é fácil. Aqui, ó. Tá vendo? Tem um parafuso que segura a bandeja de um lado. Aqui é a bandeja. E tem um parafuso do outro aqui, ó. Certo? Aqui é bem simples. Se você olhar esse encaixe aqui, ó. Tá vendo? Ele tem que ficar atrás aqui, ó, encaixado aqui. Eu simplesmente, na hora de montar e desmontar, eu fiz duas vezes. Desmontei e montei com ele desligado e desmontei e montei com ele ligado. Na hora que eu tava montando ele ligado, aí que eu percebi que na hora que eu encaixava esse daqui certinho, no encaixe dele aqui, ele vibrava, fazia o barulhinho. Não sei se é o mesmo barulhinho seu, tá? Fazia um barulhinho. E na hora que eu tirava, ele parava. Então, eu descobri o problema do meu assim, tá vendo? É esse encaixinho aqui, ó. Aí, ó. O certo é ele ficar aqui atrás, ó. Encaixado na parte de trás ali certinho, tá vendo? E eu simplesmente deixei ele na parte de cima aqui. E aí o parafuso, ó, eu nem cheguei a apertar tudo, ó. Eu dei umas duas voltinhas só pra segurar. Aí do outro lado fica encaixado normal. Tá vendo? Aí, esse aqui é da parte de baixo, que eu, na hora que eu tava mexendo, eu consegui quebrar. Mas isso aí não interfere, não. Mas se você olhar, o lado esquerdo tá montadinho certinho. E o lado direito